A gente não sabe o que, é que o PT vai fazer, o PT ainda não anunciou exatamente o que vai fazer, e depois a gente vai viver a primeira eleição no Brasil sem que Lula seja candidato, nem que possa estar nos palanques, seja nos palanques das ruas ou nos palanques eletrônicos. Então é claro que a possibilidade de transferência de voto é inteiramente diferente do que foi até a eleição passada, mas só o tempo e 7 de outubro dirá.